Fala, minha rapaziada, como é que são vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Easley. Afinal, o que aconteceu com Malu da música Disco Arranhado? Se você é uma das pessoas que tem curiosidade em saber, fique neste vídeo até o final. Mas esse meu dia é o conteúdo, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso vídeo de canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações. E é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Pois é, rapaziada, sem sombras e dúvidas, se tem uma música que fez um sucesso gigantesco entre os anos de 2021 para 2022, foi a música Disco Arranhado, mas precisamente o remix dessa música. Pois é, para vocês que não conhecem, Malu, ela nasceu no ano de 2001 na cidade de Vitória da Conquista, na Bahia. Essa música Disco Arranhado, ela gravou primeiramente no ano de 2019 no Arrocha, na época fazendo sucesso gigantesco em sua voz, e sem sombra de dúvidas abriu muitas portas para a cantora. Mas foi em 2021 que a mesma fez um sucesso em todo o cenário nacional. Após o DJ Lucas Beat fazer um remix de Disco Arranhado, essa música tomou uma proporção gigantesca e viralizou nas plataformas digitais. Atualmente, somente aqui no YouTube já soma mais de 100 milhões de visualizações. No clipe oficial, se eu não me engano bem, agora soma 13 ou 14 milhões. Ou seja, essa música, contabilizando todas as reproduções aí, ela pode ter chegado a uns 500 milhões de visualizações ou até mais. Porque eu só estou falando aqui do YouTube, mas teve Instagram, TikTok, Kwai, enfim. Mas o que que acontece, rapaziada? Malu, ela ficou cerca de um ano sem fazer shows. E muitas pessoas se questionam o que realmente vem acontecendo com a cantora. E ela resolveu mandar um vídeo exclusivo para o nosso perfil. Ela não entrou em detalhes, mas deu para perceber nitidamente que pode ter sido supostamente ali algo que aconteceu com ela e com sua ex-equipe. Enfim, rapaziada, vou mostrar o que foi que ela falou para vocês terem noção. Será minha semana, meu fim de semana, meu feriado, meu remédio controlado, meu disco arranhado. Oi, pessoal. Oi, Emerson. Para quem não me conhece, meu nome é Malu. E foi isso mesmo, gente. Tive que parar o meu trabalho por um ano para resolver algumas questões burocráticas. Fiquei muito triste porque não podia, né, trabalhar. Questões que eu não posso abrir aqui para vocês por questões judiciais, mas que basicamente todo mundo já sabe o que é. Não é nenhuma novidade para ninguém, né? E acontece bastante no mundo dos artistas. Mas é isso, gente. O importante é que agora eu tô muito feliz porque eu posso trabalhar, eu posso trazer pro meu público coisas que eu quero agora, da minha essência de verdade. E eu conto com vocês, tá? Já tem um trabalho novo aí também disponível nas minhas plataformas no YouTube. Já tem aí conteúdo, trabalho pra vocês. Conto com vocês, tá? Nessa volta agora. Pra quem gosta de mim, pra quem gosta do meu trabalho. E quem não me conhece ainda, estou convidando agora pra conhecer. E outra novidade, viu? Que vocês vão ser titias e titias. Beijo, Emerson. Muito obrigada por sempre me apoiar e sempre abrir aqui espaço pra mim, tá? No seu canal, nas suas redes. Um beijo, gente. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, Malu falando o que é que realmente aconteceu para ela ficar um ano afastada dos palcos. Ela não quis falar ali o motivo, mas deu para entender nitidamente. Como ela também acabou falando, ela agora está com um novo projeto intitulado como Estou de Volta, Bebê. Mas enfim, rapaziada, deixa aqui embaixo nos comentários se você gostou de saber o que é que vem acontecendo com Malu. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigado por você nascer até aqui. Eu espero vocês no próximo. Um abraço e até qualquer momento.